Fala, galera, beleza? Porra. Beleza. Mano, tô fazendo uma livezinha aqui pelo Twitch, tá ligado? Virar, guardar, rancor. Sei lá. Puta que pariu, gente. Que essa puta, moço, não sai da cabeça, mano. Beleza. Qualquer coisa a gente processa aí, tá tranquilo. Tá dando tipo meio com as travadinhas, mas eu acredito que seja a internet, mano. Oi, minha segunda live aí, beleza? Beleza. Vou fazer a patapeta aqui, beleza? Bom, faz a graça, faz a graça. Mano, tem ali, tem dois ali. Tem A aqui, galera. Entrando A, entrando A. Tô indo A, tô indo A. Passaram ali. Dois. É A, galera. C4. Muito miado no entrado. Entrado, tapete. Nossa, tem três aí miado. Esses caras não tem cabeça, galera. Vamos ver. Aquele tipo, falei pra você já, só comprar. Não precisa comprar, tem, cara. Tem que já pegar o alicate. Porra. Ela é muito choque. Agora é meio, Janal. Tem base terra ainda. Entrando lá. Dois bananas, bomba banana. Você quatro banana. Vai entrar aqui agora. Dropou, mas ia pegar de novo. Vamos plantar a B. Faltou o cara. Dando bomba, Gabi. Tem um caixão. Duas balas. Quarenta e cinco, né? Compre e ganha, hein, galera. Você entrou no meu jogo, né, Gabi? Vai jogar. De sumir a porra na hora que compra. Roger. Nem joguei em competir pra ele. Decoy is out. Grenade. Bom. Laying down smoke. Boa! Recua, recua, gente. Sempre eu tentar escutando. Ah, os caras me xingando no telefone, tá louco. Ai, caralho, que susto! Mano, tem um meio. Então vou trabalhar e tá cobrando. Ai, que susto. Bomba dropada. Tá na TR, tá de alta. Tá meio A. Idi, tá guarda. Foi pro. Tá com ele, tá com ele. Bom, galera. Pega a arma aí, tem álcool aí. Não uso porcaria. Perto da caverna, tem. Ah. Eu não uso porcaria. O maluco tá chegando, o maluco tá chegando aí, vou ter que dá logo. Caralho, viado. Oa. Qualquer coisa que eu precisar, que eu te dou um grito. Tá. Já me chega a roubar na agora no jogo. Valeu. Deixa. Aí, Bianca, boa noite, beleza? Foda-se. E aí, ó. Flashbang. Incendiary out. Tem A. Tem muita gente mesmo. Galera, eu vou rápido meio.
Nico, Nico. Grenade out. Pô, você tá me matando toda. Entra. Subiu o apartamento 1. Tem banana. Bomba dropada. Milba. Snip. Cortar esse. Deploying flashbang. Para o meio. Beleza. Estão os dois aqui. Verde. Passa a mão. TMF, TMF. TMF, ele, TMF, azul. Marca aí que eu marco. Se ele sair aqui, eu pego ele. Próximo drop. Throwing fire. Grenade. Tem aqui. Então, né? A sua venta. Dá pezinho, Bazu. Dá pezinho. Já. Yeah. Smoke. Entra. Entra. C4 entrou A. C4 entrou A. Dois. Vou subir apartamento. Nossa, muito A. Já tem Nilva. Nip, quer dizer. Já tem aí, cara. Não voou, não, mano. Nossa, eles voltaram, eles viraram B, eles viraram B. Pode ir, que é B, pode ir, que é B. Mais um. Falei? Eles viraram B, era fake. Tem um com 8. Isso aí não existe! Tem gri... Vem junto. Atira com a direita. Quem é que me compra revólver? O único que sobreviveu que tinha muito de life. É ele mesmo quem joga um revólver. Estouradinho aí? Caverna, né? Roger that. Let's go! Roger that. Grenade out. Tem um meio menos 26, galera. Estão indo lá. Tem banana. Ah, vamos virar. Eles vão plantar, eles vão plantar. É, eu acho que é B mesmo. Tem alfa, tem alfa. Brilho, mira, banana. Dois. Volta. Aqui. Que isso, cara? Essa arma tem que tirar essa arma do jogo! Faz eco total aí, galera. Faz só HR e meio. Como todo mundo no HR, vamos fazer HR e meio. Mais ruxa, não para não. Deixa eu plantar não. HR, HR, todo mundo. Let's give it to the boys. Faz o cara HR, tá passando pra lá pro lado da esquerda, beleza? Muito cego. Vai, vai, vai. Não deixa ele plantar, não. Morre logo. Tem base dele. Vai logo, Bianca. Deixa ele plantar, não. Ah,
vai plantar, filho. Quero uma arma. Aí trollou, porra. Agora força aí, galera. Tá marcando o que, Bianca? Meio? Uhum. Vai fazer meio ou apartamento então? Shoot everything that moves. Dois, três, meio, pode ir. Smoke, recorre agora. Throwing smoke. Throwing flashbang. Tem tapete, agora tem tapete. Deploying flashbang. Recuei, recuei. Eita, peguei um. Tampa. Ó, oh, smocaram aqui, vão entrar. Calma. Flashbang. Deploying flashbang. Entrou Xuxa, Xuxa. Tome HS, já era, vai entrar. Nossa senhora. Entrou B. Nossa senhora. Vai ver lá. Affirmative. Bomb has been planted. É B, meu amigo. Tem um corredor. Dois x 3, galera. Eu acredito. Entra junto, entra junto. Cimento. O outro tá na em frente da Faris aqui, ó. Na direita aí, ó. Na esquerda aí, na esquerda, na esquerda. Isso aí. O Sátima. Defusa, defusa. Defusa, caralho. Isso. Quando eu olhei pra ele, abriu e fechou a mira. Eu não sabe defusar. Abri e fechou a mira, eu falei, fudeu. E ele tomou um legando e um lag mental. Eu dropo a famas. Let's show them who we are. Let's show them who we are. Throwing flashbang. Smoke. Tem, tem, volta, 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 volta. Não dá cara, volta. Ah, mentira, mano. Eles vão ruxar lá, eles vão ruxar lá. O que é vocês dois? O que é vocês dois? Já era, entra lá. Já tem Xuxa já. Já tem A já, pode ir que é A já. Salva a arma, velho. Salva a arma. Dropa a arma à toa. Se vocês fazem eco também, caralho, estão sem dinheiro, hein? Tem que fazer eco. Tem que fazer 4 AFC, só que estará. Que isso, cara? 3 bananas.
Campo e caverna. Esconde, Elsa, esconde. Grenade out. Vou entrar B, esmocaram tudo aqui. Tem manga. Muito passo banana, muito passo banana. Tem meio que bicho. Você até muito tem um meio. Três águas. 170. Voltou, voltou. Tem um só aí. Tá aí, Elsa. Tem arma no meio aí. Caralho, essa. Na moral, USP não mata mais ninguém, velho. Não é possível. Quatro acertos no cara, 54 de dano. Me dá pezinho aqui na B aqui. Mano, eu vou tentar pescar na base deles lá de scout. Let's go, fellas. Tem dois outline. Ah, ideia boa, é. É bom não. Tem que ter é boa. Ideia. Dá pé aqui. Tá, já mandaram aqui, aqui mano. Ah, já tem aqui já, ó. Problema é, só daí, filho. Só daí, filho. Eu boto no meio. Mano, MF e rato. Você quadropada, você quadropada. Tem um rato, tem um rato. Caverna. Tá no verde lá, sei lá, vai estar dando a volta, hein? Tem um deles, 86. Boa, galera. Calma, calma, calma. 3x1, galera. É só esperar. A menos 86 o último, tá? Só esperar. ...134 de ping, menos 86. Esse cara mata nós três, eu dou pro meu cu pro cachorro. Aí tá certo. Ok, aqui em casa tem três. Pô, é. Mano, pior que tem os cachorros tarados, viu? Porra. Não, mas, essa, linha, mas isso aí é só vale se for pincha, só. Gente, ó, respeita aí, tem uma menina no time, por favor. Minha irmã, cara. Acho que eu sou o quê, meu irmão, hein? Bianca, você vai pelo meio? Ué. Só se for no seu meio. Vai, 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 vai. Eita, porra, a dona é mais cabulosa que eu, mano. Toma. Barulho da tua irmã aí, mano. Se fosse meu irmão, só dava um tapão. Olha o bang, olha o bang. Tem, então tudo caverna ainda, velho. Tudo caverna ainda. Um apartamento, acho caverna, pode vir tapete. Oi, tô aí, né? Tô aí. Tapete já tem, cara. Porta do apartamento. Fundo lá, aí. Já estão lá no ar, já. Salva, mano. Salva essas armas de vocês, estão com muito pouca vida.
Caralho, quanto tá de comer mais pastel? Já comeu os 8? 4. Também. Ainda tem bolo lá. Deixa. Tô achando esse muito perigoso. Opa, quem tinha aqui? Calma na janela, não? Ah, vai te foder, mano. Eita! Não avança não, Azul. Não avança não. Faz uma graça só e volta. Maravilha. Ó, tem aqui, ó. Tem aqui, ó. Recua, recua, recua. Tem aqui apartamento. Esconde lá atrás do caixote lá, Azul. E anda com o stick apertado. Ó, vai ser B. Throwing flashbang. Throwing fire. Tem aí, Enzo. Porra, por que você atirou em mim, velho? Ah, eu achei que tinha um ali, meu irmão. Eu entrei em pânico. Dois, voltando lá. Tá na tua frente, Azul. Tem outro. Voltou pro meio, voltou. Tá não, que já. Tem mais um, tem mais um. Calma, só esperar, galera. Esse quadro dropado é só esperar. Ele tá 40, é alto. Tira cada um de um lado, né, galera? Pra ele não matar os dois juntos. Avançou já ele. Já tá na frente, mano. Boa! Pega dado, isso. Ah, o primeiro. Pega a alta, vai. Caralho. Já tá morto, mas tem. Não uso porcaria. Caralho, você pegava, já... dropava pra alguém e alguém te dropava, mano. Não, não. Não gosto. Ninguém usa porcaria. Cadê a humildade? Que isso, cara? Quanto ódio nesse coração. Eu sou brabo. Volta, Azul. Menos 80 e meio, galera. Estão avançando aqui, banana. Avançaram, muita gente. Entrou B, C4. Porra! Vai te fuder. Tá no meio. Tem uma palha pra mim. Tem uma palha lá. Esse cara tava menos 70, galera. Gear up. Valeu, mano. Da minha arma, ladrão. Roubou minha arma. Ih, eu dei. Tem. Galera, deixa. Vamos avançar. Avançaram, cara.
Ai, ai, tá matando. Cabeceia, cabeceia. Recua, recua. Nipa, ah, nipa. Ah, ah, vai ter, vai ter. Passaram nip já, pode ter base de CT. Cadê? Não, voltou. Ah, mano, era pra não ter matado os dois. Os outros estão bem miados, hein? Um tiro de AK em cada um, mano. Tá muito miado, hein? Eu também. Tirei 26, não tira um caralho. Galera, você roubou minha arma aquela hora. Dropa uma Zert, Eagle. Eu sou brabo, né? Ladrão! Faz a Gaia banana e ruxa, galera, por favor. Quer melhor, não é melhor limpar não, galera? Pode ser, ó. Pode montar direito lá, comprar em aqui. Vamos MF, a gente ruxa NIP, vai pro B pela CP. Nossa, xuxa. Da esquerda. Boa. Vem, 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 vem. Troca na base. Troca na base, gasta tempo. Eu acho que tá peixe. Sai daí, laranja. Se esconde. Ah, caiu. Não. Chiu, chiu. Gasta tempo, gasta tempo. Faz ele de trouxa. Essa é a sensibilidade zero aí, não dá pra girar. Se você tivesse matado o seu... Eu matei. Seu amigo não tivesse caído? Porra, me fudeu. Pede pausa, pede pausa. Rápido, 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 galera. Rápido. F1, F1, F1. F1. Tá bom, Paulo, nós fizemos dinheiro. Fudeu. Ah, é o maluco da stream, né? Você deve ter fritado. É, eu riei, caiu, foi o riei. Não, fudeu, mano. Agora fudeu muito. Nada, agora dá um rush maluco. É, eu vou fazer HE banana. Se Deus quiser, mas tá um de sub, vai dar muito ruim. Compra H, compra H. We must move. We must move. O bot vai meter o pé pra outro lado. Amarelo ficou away, aí fudeu muito. We desabou. Lá na janela. O bot já caiu. Tá iniciando.
Eu tenho um labirintite, cara. Para de fazer isso, tô ficando tonto. Tapete ainda. Vai sair na portinha. Cadê a luz? Cadê a luz? Ele nem ia ver. Já era. O maluco lá estourou o PC. Pega o bot. Cal 2A já. Avisa, porra. Vem, vem. Avisa, vem. Que susto, amarelo. Nip tem. Ah, mano. Olha aqui, olha aqui, ó, na minha esquerda. Cara, aqui. Tô sem life, não morre. Me escutaram já, tive que carregar. Peguei um. Tô meado. Areia. Chacada. Boa, garoto. É aí que eu me refiro. É, o maluco lá caiu mesmo. O negócio é travar o bot na base e... Vem, vem, Rui. Tava avançando em MS aqui. Yes. Vem, Roxo. Já tá dentro do bombe? Na esquininha. Vou fazer incendiária, lá no caixão. Direita. Planta, planta logo. Nossa, tá falhando? Delicioso. Ou ele segura demais ou ele desclica antes. Maravilhoso. Demorou muito lá no meio, lá, cara. Tô pegando junto. Ué, Pê, a gente tava lá dentro do tapete. Aí, eu tinha quebrado um aqui, pô. Não, viado. Ah, eu tinha morrido um aqui, lá não tinha. Mas lá não tinha morrido ninguém, né, viado? Aqui já. Lá tinha morrido um tapete, como é? Casos de família. Trava o bot. Area.
Pega o bot. A arma linda dele. Pô, galera, mal aí, mano. Voltou aí. Ah, segura, tá. Travou tudo, foi mal. Beleza, deixa eu ver aqui rapidinho. Tem dois alp na A, velho. Melhor virar, não. Vira então. Tá, Edu, vira junto com o cara. Tá no quebrado. Tá na paredinha aí. Direita, cara. Mete o pé, só ele. E aí, o que eu faço? Tinha que correr, né, filho? Como não, vou salvar, agora. Velho. 15 segundos. Tá um em cada bomba, pô. Escutei ele pichar aqui, ó. Deu drop aqui, quem precisa? Rico! Tá bom, segura a grana. Eu ainda acredito ainda, hein. Vou pegar o primeiro tiro lá, ele vai fazer ganhar, eu vou pegar o primeiro. Vou fazer o primeiro tiro. Vou matar ele aqui, ó, quer ver? Ele vai tacar o garoto na meta. Falhando. Bora, vamos? Ai, nossa. Vem. Biblioteca. Ah, mentira. Tem um biblioteca. Vai abrir, vai abrir. Só tem um lá, mano. Entra, tapete. Vai embora pro tapete, Cuidado vai. Com a biblioteca, já pode ter visto. Tá comigo aqui, ó. CT. Aí, Spinner. Eu tô falando, eu acredito. Pô, eu acredito também, mano. Eu não. Alô, Renato. Renato tá na área aí. Estouradinho agora. Mano, vou fazer incendiário lá naquele barril. Tem banana, dois. Dois bananas. Ah, galera, não dá cara não. Dedo bomb, dois. Tira a cara, mano. Piscina, tem um. Tá banana. Que isso, cara? Jogo de doente. Jogo de doente. Ele tá sem defuse, deu tempo, hein?
Ganhamos. Ai! Ai, cara, para! Nossa, velho, que sorte do cara. Eu caí, pô, era pra mim ter conseguido ajudar o verde. Por isso que Fortnite tá ganhando dessa bosta de jogo aqui. Campo avançado. Ó o Pixuxa, mano. Dona May. Entra. Dá cover, caralho, pra plantar. Vou esbangar. Condição já tem lá. Alp, Igreja. Eu falei, velho. Ah, não consigo. Daria pra tu girar e olhar pra trás. Não, não daria não. Era só não ter morrido pro Alp ali. Nunca é tua mira, lerda. Até o mouse pede 2 metros. Tem que girar 3 vezes ainda. É, eu não tô mochilando ninguém. Vai ver de novo. Let's go. Vou bangar aqui. Vou remocar. Vou soltar peixe também, mano. Ah, tá carregando. CT. Passa. Tem um aqui, CT, que dá na smoke. Tem um aqui, smoke. Acabou no smoke, acabou. 2 CT. Mais um Igreja. Ah, o cara deu a volta baixa. Banana. Ah, ele não vai vir não, pô. C4 é dele. Mas eu sou bravo. Valeu.